Oi, gente. Oi. O meu nome é Doc. E o seu bolinho? A gente vai dar um recado pra você. Você precisa se inscrever no canal e deixar o like. E esse sininho que tá ali pra vocês ver todos que a gente vai mandar. Cláudio Fofoca. Porque ele... Esse que tá falando é o... Fofoca. Oi. E a fofoca. Esse é meu irmão. Qual é o seu nome? Diz aí. Tado. Hã? Super Foca é o nome dele. O seu nome. Ícaro. Ícaro o quê? Ícaro Melo. Melo Rocha. Não é Melo não. É Ícaro Ramos. Chá. É... Ícaro Melo Rocha. E o meu nome que tô segurando essa câmera é Vinícius... Levi Ramos. Levi. Por isso que ele é meu... Não, ele tá metido. Ele que tem 3 anos e eu vou fazer 9. Você vai fazer 3. É você. Você. Você vai fazer 4 nesse ano. Eu vou fazer 9 nesse ano. E eu vou fazer 9 nesse ano. Gente, não quero editar nele. Quer comparar o meu... Olha o tamanho dele. Olha o meu. Vai, Ícaro, levanta aí. Ó, peraí. Olha um dele. Ele é muito pequeno. Ó. Eu nem tô levantando. Olha os meus pés. Eu nem tô. Eu sou bem mais alto do que ele. Mas ele... Olha a minha mão aqui, ó. Peraí. Vou botar a mão na cabeça dele, ó. Minha mão. Você... Mas só que todo mundo chama ele de cabeção. Que ele tem um cabeção, né? Mamãe vai... E todo mundo chama ele de bocha ralada. E você é bem pior. Você é uma bosta ralada também. Você é uma bostinha raladinha. E você é uma bocha ralada. E ninguém falou com você. Uau. O cara é doido. A nossa mãe tá dormindo lá em cima. Ele vai acordar que ela... Esse é o quarto. Ela fica lá em cima, o quarto, né? Com certeza. Ícaro, todo mundo tá dizendo pra você andar de skate. Se não andar, vai passar vergonha. Vai, anda de skate. Skate é isso. Amém. Gente, o Ícaro ele vai levar vergonha. Sentado não, em pé. Em pé, mas eu não consigo, eu vou cair. Eu tô nem aí. Do mesmo jeito você vai. Peraí, que tá de novo. Você faz. Tá vergonha, não quer levantar. Gente, ele não quer levantar, ele é preguiçoso. Tá bom, não é um... Bora pra outra sala, vem. O Ícaro que tá de skate, a culpa é dele. Quê? Eu tô dizendo, pega o celular, os dois, e senta pra brincar, só enquanto eu quero dormir um tiquinho, velho. Por favor, senão eu vou puxar um pra subir comigo. O Ícaro vai subir e ele vai ficar sozinho embaixo do celular. Sim, né? Os dois
É. Que todo mundo que quer que eu ande nisso, Quebrado. que tá bom, não, né? O Ícaro já quebrou mais de 20 brinquedos, eu acho. Ai, Pega o Minion, Ícaro. Ele quer falar pra galera. peraí. Se quer vir no canal, vai ficar legal. Se quer vir no canal, vai ficar legal. Ai, vai, que isso falar? Inscreva-se. Não repete isso. Eu vou brigar. Ai. Super foca. Ele gosta muito do Super Foca e do Lucas Neto. Ele gosta muito. Olha o que ele faz. Desde pequenininho, eu acho. Não. Eu que ensinei a ele gostar dele. Ele assiste todo dia. Eu assisto 10 anos. Ele nem tem 10 anos. Aprenda isso. Você não sabe. Bota um menino ali pra ele falar pra galera. Eita, galera. Galera, vai. Eu falei garela. Bota ele ali. Gente, esse é o Minion. E tinha uma mosca na cabeça dele, não sei porquê. Ele fugiu muito rápido. Ele é ruim, né? É. O Minion tem muito filme, né? Ele... E eu já assisti todos. Vini, eu vou fingir que eu sou o Minho. Ai, gente. Eu sou o Minho. Piu. Eu vi o Minho fez assim. Piu. Ele gosta da galinha. O que a mamãe disse, não pode O quê? gritar e fazer barulho. Ele gosta da... Ele o que? Gente, pra quem não sabe, eu e o Ícaro brigam muito. Tchá! Ele dá mordida, eu dou tapa nele. Você- Eu dei uma bolada na cara dele, eu acho. E eu digo... Mas não faça isso com seu irmão ou irmã. Principalmente os mais velhos e os mais novos. Eu sou mais velho. É, não. Sou sim. Se não for, Mas olha o meu tamanho. Você vai ver meu tamanho. vai pra ali pra galera ver. Você vai ver meu tamanho, tá bem? Olha aqui o meu. Vini, olha aqui o meu. Vini. Gente, ele tá mentindo. Ele tá no pé no sofá. Até assim eu sou maior do que ele, ó. Até assim. Eu sou mais velho. Até assim. Bicho nojento, né, gente? Lambendo a tela. Quebrou a perna, ó. Todo mundo atacando o Minion. Eu vou tacar. Ele me deu. E comente aí quais são os seus jogos favoritos do celular. O menino, o Tipo, um monte de jogos que eu tenho, eu posso te encontrarem. o- E o Ícaro também. Eu gosto do Kiki. Eu jogo o Kiki. É um pandinha que ele gosta. Ele já tem 100 milhares de jogos, não sei porquê. E não sei, esses jogos são muito pesados. Né, Ícaro? Ah, é que já que você tá me fumado. Não, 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 não. E tem mais uma.
Não, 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 não. Gente, é a minha vez de fazer isso nele. Pum! É meu. Se vocês não sabem, a gente já lançou um vídeo de 10 minutos. O nome do vídeo é O Menino de Botas. Que ele era muito chato e a gente fala algumas coisas. Que faz muito tempo, eu acho. E esse é o nosso segundo vídeo, né, Ícaro? Sim, segurança. Ele não sabe falar a palavra segurança. Segurança. A palavra que ele fala é segurança. Mas de verdade é segurança. Ele fala segurança. Isso tá... O que você acha que já é errado? Segurança ou segurança? Gente, ele quer guerra de travesseiro. Olha que bicho malvado. Guerra. Ele vai ver, eu vou sentar a cara dele. Toma na cara dele. Não pode jogar. Você se lembra, vai quebrar. Se jogar, eu pego. Aí eu vou ligar ela. Pra você ver o que vai acontecer com você. Joguei nele. Vou jogar mais uma. Mas ele vai errar, gente. Olha que o bicho é muito ruim. Eu disse, ele não consegue jogar nada. Ah, é que já o que você disse? Tá na tua cara. Errou! Errou! Quebrou. Ficou certa? Eu não. Amor. Mamãe, mas é... O que a mamãe disse não pode fazer? Barulho. Bagunça também. Então bora arrumar tudinho, né? Pra todo mundo ver que a gente arruma, né? É só pra não dizer o contrário. Arruma aí. O cara é muito palhaço. Olha que palhaço. Ele cara é muito palhaço. Que a mamãe disse, não pode fazer bagunça e barulho. Tem a mesma lei. Ó, mamãe vai brigar. Cadê as outras almofadas? Estão aqui. Cadê? Que você jogou lá no Piauí. Ah, mito. Agora o vídeo já vai ficando por aqui. E o Minion vai dar um recado que ele deu do começo. Se inscreve no canal. Deixa o like. E ativa o sininho da notificação. Tchau!